Lapidação de pedras para peças decorativas é o processo através do qual uma pedra bruta é cortada em uma serra própria, polida e envernizada, se transformando em lindas peças para decoração. Pode-se formar qualquer peça, dependendo da criatividade do lapidador. Aqui neste videocurso, vamos mostrar a confecção de bichos de pedra, por serem peças feitas dentro de uma mesma sistemática e excelente para o aprendizado de iniciantes. Além disso, são muito valorizadas pela clientela, principalmente a infantil. Quem vai coordenar este trabalho e nos ensinar esta técnica é a artesã e instrutora de lapidação Antônia Teixeira, que é formada em arte e educação, além de ter cursos como restauração de obras sacras. No fim deste videocurso, iremos conversar um pouco com ela. Popularmente, pedra é o nome coletivo para todos os constituintes sólidos da superfície da Terra. Para o joalheiro, pedra é uma gema. E para o arquiteto, é o material usado para a construção de ruas e casas. Na ciência da Terra, que é chamada de geologia, não se fala em pedras, mas em rochas e minerais. Aqui, neste videocurso, nós vamos usar o termo pedra para todos os minerais. Isso vai facilitar a compreensão de todos. Para este tipo de lapidação, você poderá usar qualquer tipo de pedra como matéria-prima, desde que não seja quebradiça. Inclusive, você poderá usar restos de granito que sobram numa construção, ou pedaços de mármore que são encontrados em marmorarias e que você poderá obter sem nenhum custo. Você verá um exemplo do uso do granito quando fizermos a tartaruga. Quanto mais colorida a pedra, melhor o resultado visual do trabalho pronto. Procure usar também pedras mais macias, que são muito mais fáceis de serem trabalhadas. Essas pedras macias são conhecidas entre os lapidadores como pedra-sabão. Encontramos na cor branca, esverdeada, laranja e uma infinidade de outras cores. Os quartzos, conhecidos como cristais, são pedras bem mais duras e por isso o trabalho na serra fica mais difícil, podendo inclusive desgastar mais rapidamente os equipamentos. Estas pedras são vendidas a quilo em lapidações de grande porte. Veja o endereço no manual. Você verá o trabalho com cristal quando estivermos mostrando a confecção da coruja e do gato, que foram feitos com quartzo verde, que é um tipo de cristal. Esta peça foi confeccionada com quartzo rosa, outro tipo de cristal. A sodalita, que é esta pedra azul, tem dureza intermediária entre o granito e o cristal. Nós vamos fazer o peixe com esta pedra. E aqui você vê três exemplos de pedras diferentes. Uma tartaruga, feita em ardósia, que é muito usada para pisos, outra em cristal e a terceira em quartzo fumê, que é também um tipo de cristal. Concluindo, você poderá fazer experiências com qualquer tipo de pedra, o que com certeza irá baixar o custo da sua matéria-prima.